programa Saúde e Consciência dessa semana, iremos falar sobre títulos de propriedade temporária, sobre uma invenção, mais conhecida como patente. Diversos são os caminhos para realizar o depósito de patente e garantir a propriedade intelectual de produtos farmacêuticos com inovação tecnológica. Para conhecermos mais sobre essas etapas, recebo em nossos estúdios os pesquisadores da indústria farmacêutica Prat e Dona Dulce, o Sr. Vinícius Miller e o Sr. Wanderson Galan. É daqui a pouco, não saia daí. De volta com o programa Saúde e Consciência em nossos estúdios, eu recebo os pesquisadores da empresa Prat e Dona Dulce, que é uma grande indústria farmacêutica. Está aqui comigo o Vinícius e o Wanderson. Muito obrigada pela participação de vocês, por estarem conosco em nosso evento, né, e visitando a universidade. Então, é muito importante essa participação da indústria com o setor da educação, porque eles acabam sendo complementares e auxiliam muito para o crescimento de ambos. Legal, obrigado pela presença. Eu gostaria que a gente começasse a discutir um pouco sobre o que é a propriedade intelectual, que quando se fala, né, disso, ela aborda o quê? Para o público que está em casa entenda melhor. Eu acho que quando a gente pensa em propriedade intelectual, a primeira coisa que vem na nossa cabeça é sobre as patentes, né? Até é muito comum quando alguém tem uma ideia, alguém pensa em alguma coisa diferente, já soa aquela frase, né? Nossa, tem que patentear isso aí. Então, basicamente, a patente, se pensando, é um título que o Estado proporciona para o detentor dessa patente de exclusividade de uso durante um tempo. Então, se você inventa alguma coisa, se você traz uma solução, se você cria algo novo, um novo produto, um novo processo, e aquilo realmente tenha aplicação industrial e traga um benefício para a sociedade, a patente garante que essa tua invenção, esse teu processo novo seja seu e você possa explorar durante um período. E por que será que eles colocam esse determinado tempo? Porque ele concede somente a proteção por um determinado tempo e depois cai? Esse seria um tempo de retorno para a empresa retirar o investimento. No nosso caso, nós estamos falando de indústria farmacêutica, né? São altos investimentos. Então, de repente, uma empresa aí demora 10, 15 anos para desenvolver, para descobrir uma nova molécula. Sim. E são bilhões e bilhões de dólares ou euros. Então, esse tempo é um tempo que é calculado para a empresa poder retirar aquele investimento e ainda ter uma margem de lucro para poder se manter seus colaboradores e financiar novas pesquisas. Então, é um tempo suficiente para isso. Como que seria isso? Por exemplo, isso quer dizer o quê? Foi lançado um medicamento lá pela indústria farmacêutica. Se é a primeira vez que ele está indo para o mercado, ele vai se tornar um medicamento de referência, isso, né? Sim. Tá. Vindo esse medicamento de referência, ele vai ter um período... Isso. De quanto tempo, mais ou menos? Em média, 20 anos. Ah, de 20 anos. Então, durante 20 anos, só quem pode comercializá-lo é quem tem essa posse desse título de patente. Exatamente. É legal também comentar sobre a patente que ela é temporal, então tem esse período de 20 anos, mas ela também é territorial. Certo. Então, isso é importante. Essa molécula ela só vai ser exclusiva nos locais onde que essa patente for depositada. Então, vamos imaginar assim, hoje as grandes indústrias farmacêuticas, big pharmas que inventam, né, que descobrem novas moléculas, se elas estão localizadas, por exemplo, nos Estados Unidos ou na Europa, provavelmente lá vai ser o primeiro depósito dessa patente e vai cobrir aqueles territórios em que ela está sendo depositada. Mas se ela não deposita aqui no Brasil, ela não tem o direito de exclusividade dessa patente aqui no Brasil. Então, ela tem que vir e fazer isso aqui no INPI, no caso, que é o escritório brasileiro. Isso quer dizer que algumas empresas elas podem fazer busca em bancos e se não houver o depósito no próprio país, ela também pode explorar? É um pouquinho complicado, mas de certa forma você pode explorar tudo aquilo que não tem proteção aqui no seu território. É diferente de dizer que você pode patentear aquilo que está patenteado fora aqui. Isso não pode, porque um conceito interessante da patente
é que ele tem que ser novo no mundo inteiro. Isso. Então, se isso já foi conceituado em algum lugar, se já foi depositado, ou se isso já virou um paper, já foi explorado, você não pode pegar aquilo e depositar, mesmo porque não é seu. Né? Uhum. Mas você pode comercializar se isso não tiver, se não tiver aqui a parte de depósito. Mas acho que uma coisa interessante também para comentar é que geralmente essas empresas, elas não depositam essa patente no momento da comercialização, porque isso acaba sendo muito perigoso. Então isso ocorre geralmente em torno de 3 a 5 anos, se pensar do início da pesquisa dessa nova molécula, e você já garante a proteção aí. Mas nesse período... Mas aí esse período já é contado? Esse período já é contado. E esse é uma questão que o tempo que a patente fica em vigência após o lançamento do produto, muitas vezes ela é bem menor do que esses 20 anos. Wanderson. Sim, mas só para se tornar claro, imagina o seguinte, né? Eu estou desenvolvendo uma nova molécula. Certo. Eu desenvolvo o meu sal, o meu ativo, né? Depois eu tenho que desenvolver a formulação para... Que essa formação vai garantir que o meu ativo seja estável, que ele chegue no local de ação. Então, geralmente, o que é a empresa? Ela patenteia primeiro o sal. Ah, tá. A patenteia geralmente a rota de fabricação, o processo. Sal. Hoje, tem empresa que fabrica patenteia até a forma cristalina, o polimorfo, e depois faz uma nova patente da formulação. E quando aquela formulação está expirando, ela cria uma inovação incremental em cima disso. Esse fenômeno é chamado de evergreening, sempre verde. Então ela mantém sempre, ela consegue aproveitar o máximo daquela patente com estratégias de mudanças, de criação de novas formulações. Por exemplo, eu tenho uma liberação imediata, eu faço uma liberação modificada em cima e crio uma nova patente. São algumas estratégias para conseguir estender o tempo de proteção. E dentro da indústria farmacêutica, como que funciona? Né? Porque com certeza a indústria, ela tem esse objetivo já de pensar tudo isso e deve ter toda uma organização em termos administrativos, né? Dentro da empresa para poder viabilizar esses processos. Como que funciona? Vocês que estão alocados numa grande empresa do interior do Paraná, que nos traz muito orgulho, claro. Sim. E como que funciona? Bom, a gente, essencialmente, hoje, né, a parte da Dona Duzi, ela começou e vem trabalhando bastante forte na parte de genéricos. Então, a primeira grande preocupação quando você fala em patentes é justamente você estar desenvolvendo e comercializar um produto que não está sob a proteção. Temos um caso clássico, né, o caso do Viagra, que até 99, então, só existia o referência. E a partir do momento da queda da patente ou da expiração do prazo de validade dela, que aí sim viabilizou-se os genéricos entrar. Então, a primeira grande preocupação da indústria farmacêutica genérico é entender se aquele objetivo do estudo, de colocar uma nova molécula no mercado, que já exista, né, uma referência, essa ela está sob proteção ou não. E aí, então, existe um sistema de busca por patentes. Então, a gente vai observar, vai ver se todas as patentes que existem, elas estão vigentes ainda, ou se existe também alguma forma de você colocar isso no mercado sem infringir essa patente. Como o Wanderson colocou, muitas vezes você tem a patente do sal. E, infelizmente, essa é a patente mais robusta, digamos assim. Você acaba não tendo alternativas para você explorar essa patente. Na hora da reivindicação, né, ele fica muito, muito solto, não é? Não tem a formulação ali, então exatamente. É difícil. E você não consegue utilizar aquela molécula. A molécula está protegida, né? Geralmente isso vem o que a gente chama de uma inovação radical. É uma disruptiva, né? Você criou algo novo, uma nova molécula para um novo tratamento, por exemplo. E a partir disso existem as possibilidades, por exemplo, de formulações. Então você também tem que olhar se a sua formulação não está infringindo alguma patente e se existe a possibilidade, no caso de você contornar essa patente ou inclusive trabalhar em cima de uma inovação que ainda traga, além do tratamento tradicional, uma inovação. É interessante falar que nesse sentido, quando a indústria farmacêutica genérica vai caminhando nesse sentido de trazer também inovação, ela traz a oportunidade de patentear
os seus produtos, né? Os seus processos. E aí você traz também essa questão da inovação incremental. Então, a inovação incremental também é passível de patente. É uma coisa que é importante ressaltar, é o seguinte. A lei dos genéricos foi muito boa para as empresas farmacêuticas do Brasil. Por quê? Quando surgiu o genérico, criou um boom. Então, várias empresas começaram a produzir, isso fomentou. Então, deu dinheiro para as empresas. E outra coisa que é interessante, todo mundo aprende copiando, né? Sim. O bebê, ele começa a falar copiando os pais. Então, a gente começou o quê? Fazer genérico, copiar as coisas das multinacionais, as formulações, as receitas. E isso começa você fazer você pensar diferente. Então, por que não fazer dessa maneira? Então, começou a gerar o quê? Núcleos de inovação. Então, hoje, a Prat é uma empresa que está na incubadora, uma empresa muito nova comparada com as grandes Big Pharma, né? A gente tem menos de 30 anos aí. Mas nós já temos hoje um fomento de um escritório de patentes, né? Temos um escritório, uma gerência de inovação. Então, esse escritório prospecta o que está patenteado para a gente. Quando, por exemplo, eu sei que uma patente vai cair em 2024. Quanto tempo antes eu tenho que começar a desenvolver meu genérico para ser o primeiro genérico do mercado, que isso tem um valor agregado? Ou, de repente, aqui nessa patente tem uma brecha. Será que eu não consigo desenvolver alguma inovação em cima disso? Então, a gente trabalha monitorando sempre os dois lados. Tem que sempre o farol. Você está sempre mirando 360 graus para buscar uma oportunidade de crescimento de um novo produto. É isso. Tem que fazer aquela busca naquelas publicações das revistas que saem semanalmente, né? Sim. E realmente é muita informação. E tem que ter um escritório que gerencie isso, porque senão não funciona. Hoje tem sites especializados que se busca patentes, mas assim, essa informação, assim, é uma busca booleana que se faz. Você aplica 1.500 palavras lá, vai filtrando até chegar. Então, assim, são pessoas que têm que ser dedicadas a esse processo. Tem que estar treinadas. Treinadas, né? Então, a questão do genérico, né? Então, pegando o conceito do genérico, se tinha lá o medicamento de referência que estava sendo utilizado lá no mercado, vai se desenvolve uma molécula, né? Um medicamento genérico, ele vai ter o mesmo objetivo no final em termos daquela patologia para qual ele é empregado, né? Em termos de efeito, enfim. Ele tem a mesma ação. Mesma ação, exato. E daí, mesmo assim, essa molécula também ainda vai ser passiva, apesar dela ter a mesma finalidade, a mesma função, a mesma ação que a molécula original de referência? Se falando em genérico, a palavra genérico, ela tem que trazer, no conceito farmacêutico, exatamente esse conceito que você comentou. Ela tem que ter a mesma funcionalidade. Não pode ser melhor e muito menos pior. Ela tem que ter a mesma funcionalidade. Por isso que existem os estudos, né, in vitro e também os estudos de bioequivalência que comprovam que aquele medicamento ele vai estar disponível, né, da mesma forma que o referência. Então é sempre feito um estudo do referência frente ao genérico em humanos, né, que vão trazer esse resultado de mesma eficácia, no caso. E quando você tem uma inovação, né, dentro disso, e que você pode melhorar esse processo, ele deixa de ser genérico. Ele se torna um medicamento inovador, e aí por isso que a gente chama desses produtos já de produtos inovadores, passíveis, inclusive, de patente. E daí é a brechinha que a indústria procura. Exatamente. Uma coisa que é interessante esclarecer para a população, que sempre tem aquela dúvida, mas o genérico é tão bom quanto referência porque ele é mais barato, né? Qual que é a diferença, né? Então, o referência... A empresa começou a desenvolver desde o pulsal básico, fez estudo em animais, em ratinhos, daí foi para estudo em humanos. São várias etapas, então demora 15 anos. O genérico, a gente já tem esses dados. Então a gente usa esses dados para desenvolver o produto. A gente só faz um estudo em vivo para comparar, para comprovar que o nosso produto tem a mesma curva, a mesma liberação sanguínea do que o medicamento de referência. Então, por isso, ele tem um menor custo de desenvolvimento, por isso ele custa menos. Então a empresa consegue recuperar o investimento em menor tempo. Perfeito. Os processos são inúmeros, a gente vai para um rápido intervalo e a gente volta já. Você que está em casa, não saia daí. Capacitar profissionais para atuação na área de plantas medicinais. Esse é o compromisso do mestrado profissional em plantas medicinais e fitoterápicas na atenção básica da Unipar. Recomendado pela CAPES, com duas linhas de pesquisa e moderna infraestrutura, o curso tem como objetivo formar mestres que contribuam com o setor produtivo e com o sistema público de saúde na área da fitoterapia. Venha fazer parte desta equipe de sucesso. Unipar, um espaço para o seu talento. Eu estou aqui para te apresentar a Unipar Social.
Você sabia que a Universidade Paranaense é uma instituição comprometida também com a comunidade externa? É isso mesmo! Além de oferecer todo o suporte necessário para os seus alunos, ela investe todos os anos em mais de 300 projetos que beneficiam cerca de 1 milhão de pessoas, direta e indiretamente no seu raio de influência. E eu tenho mais uma boa notícia para te dar. Agora você fica por dentro de todas essas ações acessando o site social.unipar.br. Unipar Social, transformando projetos em benefícios. Capacitar profissionais para atuação no campo da biotecnologia agrária. Esse é o compromisso do mestrado e doutorado em Biotecnologia Aplicada à Agricultura da Universidade Paranaense. Recomendado pela CAPES. Com moderna infraestrutura e corpo docente com formação internacional, o mestrado em Biotecnologia Aplicada à Agricultura da Unipar prepara os melhores mestres e doutores para o mercado de trabalho. Venha fazer parte desta equipe de sucesso. Unipar, um espaço para o seu talento. Estamos de volta com o programa Saúde e Consciência em nossos estúdios, o Sr. Wanderson e o Vinícius. Vocês poderiam explicar um pouquinho, então, como que acontecem as etapas para o desenvolvimento da patente de um produto genérico e de um de referência, inovador? Ok. Vamos começar do genérico, né, que é a nossa especialidade. Geralmente, quando você tem a gente tem o escritório de patente que faz busca, sabe, tal produto vai cair a patente no ano tal, né? A gente calcula mais ou menos o tempo que a Anvisa vai demorar para avaliar e o tempo que eu vou demorar para desenvolver. Frente disso, a gente compra aquele medicamento de referência, faz uma análise crítica dele, né? Então, analisa tamanho do se é comprimido, se é sólido, líquido, pomada, analisa qual que é o princípio ativo, qual o sal dele, qual o peso médio do comprimido, se ele é revestido, se ele é simples, se ele tem uma liberação prolongada, se ele tem uma liberação imediata. Manda isso para o nosso setor analítico, também vai fazer todo um dossiê analítico. Então, vai fazer a dissolução, desintegração, teor. Com esses dados em mãos, eu consigo desenhar a minha formulação. E daí eu vou fazer uma formulação para se comparar com aquela formulação. Depois de fazer todas as análises in vitro e comprovar, in vitro, o meu comprimido é equivalente ao comprimidinho de referência. Eu vou fazer um estudo de aumento de escala dessa formulação, vou fazer três lotes pilotos na nossa planta produtiva, uma área limpa. E esses três lotes vão ser submetidos a estudo de estabilidade e também um ensaio em vivo para comprovar, com teste em seres humanos, que os dois vão ter a mesma ação. São voluntários saudáveis, então eles vão ingerir tanto o medicamento de referência como o nosso. E daí, por análises estatísticas, né, das amostras sanguíneas, nós vamos comprovar que o nosso produto é equivalente ao medicamento de referência. Quer falar do inovador, Vinícius? Sim. O inovador, se você for pensar uma nova molécula, esse tempo todo que levou para ser desenvolvido, ele é muito mais robusto, ele é muito maior. Então nós estamos pensando lá naquilo que é o princípio ativo que vai dar a eficácia para aquele medicamento. Então, as grandes indústrias ou mesmo os grandes laboratórios, geralmente as big pharmas estão trabalhando com esse tipo de desenvolvimento, eles começam lá no desenvolvimento da fórmula química mesmo daquele princípio ativo. Desenhar tudo, desde o começo. Desde o começo. Até voltou um pouquinho atrás, estudo uma doença, né? Porque, por exemplo, eu estou buscando um fármaco para uma doença específica. Então, estou estudando mal de Alzheimer. Eu, de repente, vou entender quais são os mecanismos da patologia do mal de Alzheimer e depois aqui eu consigo colocar alguma coisa que vai melhorar, vai dar uma melhoria. Então, aí começa todo o estudo para formar essa nova molécula. Exatamente. E quando você tem, no caso do genérico, você já tem um referência que já então estudou a segurança e a eficácia desse medicamento. Ele também estudou qual é a concentração necessária para que ele tenha a eficácia pretendida para aquela patologia.
Então, se você for pensar que você sai do zero, uhum. isso são muitos anos de estudo que você tem que desenvolver, inclusive, qual é a concentração daquela dipirona 500 miligramas. Por que 500 miligramas? Então, foram estudos feitos in vitro, foram estudos feitos em animais, nos ratinhos, uhum. e depois isso passa para os estudos clínicos em humanos. Né? E muito importante, ainda quando você fala de medicamento inovador, né, eu tenho que comprovar a toxicidade. Sim. Então, de repente, meu medicamento hoje ele faz ação, ele cura o câncer, mas ele uhum. mata até barata. Não vai resolver, né? Ele tem que ter uma balança de segurança. Então você tem que saber, na medida do possível, ele é eficiente uhum. e também é seguro. Então tem todos os ensaios também de toxicidade, citotoxicidade, e hoje, assim, com o surgimento da biotecnologia que está florando aí, né, as moléculas uhum. são muito mais complexas, então o trabalho... A gente tem até uma etapa de farmacovigilância, Sim. depois as empresas monitoram. Não sei se você lembra o caso do Vioxx, que ficou muito famoso, Sim. né, que era um anti-inflamatório muito famoso da Merck, uhum. e que depois descobriu-se que com o tempo ele podia causar acidente vascular cardíaco e a pessoa morrer de infarto fulminante. Então tem que ter todo esse monitoramento. São coisas que não são previstas, né, Sim. e você vai conseguir verificar isso não. no dia a dia mesmo. Por mais que o erro de voluntário seja muito grande, de repente não se consegue abranger todos os níveis da população, né? Então tem todo esse risco, tem todo esse controle. Então a indústria trabalha, a análise de risco nossa é muito grande, uhum. para garantir que seja um máximo de segurança, porque queira ou não queira, é a vida de alguém, né, que está nas nossas mãos. Em termos assim de tempo, vocês disseram que o genérico acaba sendo muito mais rápido, porque você parte já de algo que já existe, né? Sim. Uhum. Para poder só tentar identificar então a fórmula. Quanto tempo demoraria um estudo para o desenvolvimento de um genérico e pensando num de referência aproximadamente? Estudo de um referência hoje, ele vai girar em torno de 15, de 10 a 15 anos para você pegando ter... todas as etapas. Todas as pensando etapas. Já nos estudos exatamente. In vitro, em animais, em humanos, tudo para regulamentar. O estudo de novo referência funciona como funil. Tá. Então eu tenho um input de muitas moléculas uhum. e de repente o output vai sair uma molécula e às vezes até nenhuma. É um tiro no escuro, exatamente. Na verdade. O risco é bem grande. Já no genérico você já tem tudo calculado, né? já tem tudo aquelas informações. Então eu sei que o produto... Se ele é tóxico em qual dose? Uhum. O efeito adverso dele é qual? Mas pode acontecer, por exemplo, no genérico, vocês disseram que tem que começar desenvolvendo primeiro a fórmula. Você já fez todo aquele trabalho para tentar verificar qual que seria aquela fórmula que seria utilizada e chegar depois lá e não dá certo? Tem que voltar para retroceder. Acontece de estabilidade, alguns problemas de estabilidade. Daí você ajusta a embalagem, melhora a embalagem. Porque uhum. assim, tem muitos fármacos que são muito sensíveis, né? Por exemplo, eu trabalho com um fármaco que é o omeprazol, que uhum. todo mundo conhece para gastrite. Sim. Só que ele é sensível ao meio ácido, sensível à temperatura, sensível à umidade, sensível ao solvente. Então, a chance de ter algum problema de estabilidade, uhum. passar alguma coisinha, é grande. Mas a gente faz todo esse controle. Por exemplo, durante o meu desenvolvimento, eu faço minha primeira fórmula, uhum. eu já coloco no estudo de estabilidade. Ah. Uma condição mais forçada para poder prever... criar um modelo que me diga, assim, meu produto vai ser estável até quando? Então, isso... E também ajuda a gente a definir, por exemplo, de repente, um produto que não tem, ele é muito estável, insulina, você pode dar um prazo de validade menor para ele, né? Uhum. Entendeu? Aí vai funcionar, porque daí depende muito da característica da molécula. Tem moléculas que não tem jeito. Tem, por exemplo, medicamentos que tem que socar na geladeira, porque ele é sensível ao calor. Uhum. É uma característica física. E daí é difícil, porque se a pessoa que está em casa tiver alguma etapa que ela não faça, né? Aí o produto acaba perdendo a estabilidade e já era. A gente tem muito problema quanto a isso. Por exemplo, pessoas que trituram comprimidos que não podem ser triturados, abrem as cápsulas que não podem ser abertas, aí o nosso CAC, sempre tem reclamação, uhum. a gente tem que explicar. Olha, mas tudo que está aqui, ela tem uma função específica, você Exato. Não pode... Você tem que seguir conforme a bula. Ele tem que ser muito bem orientado. Cabe ao farmacêutico Sim. também no momento da dispensação. O trabalho do farmacêutico do balcão da farmácia é muito importante. É. Agora, fazendo um paralelo entre o inovador e o genérico, aí no meio nós temos a inovação incremental. Uhum. Então, nós podemos pensar assim, medicamentos que foram desenvolvidos lá há 30 anos e que ainda são os mesmos hoje, ou mesmo medicamentos que hoje a gente já tem uma nova tecnologia para trabalhar com eles, você consegue grandes feitos com esses produtos em inovação incremental. Vou dar um exemplo. Você consegue reduzir muitas vezes a quantidade, aqueles miligramas, né? Você consegue reduzir essa quantidade, consequentemente você reduz os efeitos colaterais desse produto aplicando uma tecnologia diferente do que a tecnologia do referência. Ou seja, você
melhora aquele produto. Se eu reduzo a dose, eu também reduzo, por exemplo, os efeitos colaterais e o custo. Outra inovação incremental. Você tem um medicamento em que você tem que tomar ele 3-4 vezes por dia. Você reduz isso, coloca isso numa forma farmacêutica que ela vai liberar controladamente. Então você vai tomar uma cápsula, um comprimido. Isso é perfeito, né? Porque toda vez que a pessoa tem que consumir mais de uma vez ao dia o medicamento, várias vezes, é terrível, a pessoa esquece. E aí faço o gancho lá com o que a gente estava conversando no início. Isso é inovação incremental que vai ser, digamos assim, a base para as novas patentes ou as patentes que as indústrias de genérico vêm buscando. Tem um exemplo bem clássico disso que várias pessoas que estão assistindo vão associar. Pessoas diabéticas, né? Usam glifage, que é a metformina. Isso. Então, pessoas que usam glifage sentem muitas cólicas intestinais, porque ele forma gás e tensiona o aparelho intestinal. A própria empresa Merck, que é detentora da patente, fez uma patente com ele de liberação prolongada para reduzir esses efeitos. E já tem agora uma empresa americana que desenvolveu uma nova formulação que ela conseguiu reduzir a dose mudando o sítio de liberação do fármaco. Então é uma coisa totalmente uma inovação incremental, mas que melhora muito a qualidade de vida do paciente, porque reduz muito o efeito colateral, ainda melhora a absorção, melhorando por consequência a atividade do medicamento. Todas as inovações vão envolver aqueles processos biotecnológicos ou nem sempre? Não, a maioria são processos tecnológicos, processos físicos e químicos, né? Ah, interessante. De processamento. E assim, olha, quando a gente pensa na questão da propriedade intelectual, então falamos da patente, que com certeza é uma forma de propriedade intelectual, mas nem sempre a propriedade intelectual vai ser uma inovação. Tem muitas patentes que às vezes o pessoal registra, tem ela concedida, mas que não vai virar produto nenhum. Na verdade, a maioria. A gente vai ter poucas. Como que funciona isso para a indústria farmacêutica? Porque para a indústria investir pesadamente nesses registros e eles não virarem nada, acaba sendo um desperdício muito grande, não é? A gente até chama de patentes fantoche, né? Elas foram feitas de certa forma para dar uma visibilidade ou para no momento de uma venda, de uma aquisição, aquilo se tornar um número. E na verdade ela não está protegida nada. Até uma das perguntas interessantes é quanto vale uma patente, né? Quanto essa patente vale? Eu costumo dizer que ela vale o quanto o produto, que é o processo, o que ela está se dispondo a proteger, vai te transformar em lucro para a empresa e vai modificar, né, vai melhorar a vida da sociedade. Esse é o valor de uma patente. Agora, você não pode patentear ideias, né? A ideia, inclusive, você pode pensar, se você não falar ela não se concretiza. Existe isso, sim, é uma coisa que a gente observa, mas eu vejo que o bom senso da utilização da patente é sempre buscar a proteção daquilo que realmente vai ter aplicação industrial. Inclusive, é um dos três pilares da patente, né? A patente, ela precisa de novidade. Então, a novidade é, se não existe, então ele é novo. Esse é o princípio básico. A segunda é a aplicação industrial, né? Que ela vai ter que garantir. E a questão disso também não ser uma coisa óbvia, né? Então, você simplesmente não pode juntar A mais B se isso for uma coisa extremamente óbvia ou que não vai ter um retorno para a sociedade quanto à inovação. Isso também não é patenteável. Então, é interessante sempre comentar também que as patentes, elas são avaliadas pelo escritório, né? Pelo INPI, no caso. E eles são concedidas ou muitas vezes não concedidas. Então, existem casos em que, se você vê que não vai a lugar nenhum, ou que o que está ali não tem o conteúdo necessário, muitas vezes você tem o pedido da patente, mas quando ela é analisada, ela não se transforma em patente concedida. A gente tem vários casos que a gente pesquisa e de repente já o produto. Até era, pô, a ideia é bacana e de repente não foi concedida a patente. E a partir do momento que ela não foi concedida, ela fica informação pública. Exato. Então, outra coisa importante ressaltar, né? Se eu vou publicar uma patente, eu não posso ser publicado, por exemplo, no congresso aqui do Unipar. Porque ela já se tornou informação pública, tem que ser algo confidencial. A partir do momento que eu contei para alguém que eu publiquei em algum lugar, ela já não é mais atividade inventiva, já perdeu. Muito legal. A gente está chegando ao final do programa. Eu agradeço muito a participação de vocês. Eu acho que o programa foi extremamente enriquecedor. Legal. Né? Deu para esclarecer muitas dúvidas em relação a esse tópico, que é um tópico muito importante, mas pouco conhecido, na verdade, pelo público em geral. Sim. Então, eu agradeço a participação de vocês. Nós que agradecemos a oportunidade. Muito obrigado. Você que está em casa, eu espero você na próxima semana.